foi pouco ainda. De novo. Ó, esse foi longe. O problema é achar a pedra certa, né? Aqui tem uma redondinha, ó. Assim, ó. Meu cotovelo ali, ó. Meu cotovelo. Essa aqui? Não, mais pra cá. Aqui, ó, no cotovelo ali, ó. Essa aqui? Não, a outra. Não é essa chatinha? Essa? Não, tem que ser maior. Ah, eu pensei que assim tava. Mais ou menos assim, ó. Quanto mais redonda, melhorzinho. Ela quicou muito alto. É. Então, olha só. Estamos aqui, num silêncio, assistindo um filmezinho, curtindo o final de tarde, uma cachaçinha. Ali estava a Gareza. O seu Rogério. Preparando o quê? Fogo. Boa noite. Boa noite. Mas não é o Cinderela, né? É boa noite pro mosquito. Ali mais tarde vamos assar uma carninha. Boa noite. Nem mais é esse nome, né? É. E estamos aqui. Curtindo esse momento. Temos um foguinho de chão para espantar os mosquitos. Ali temos o seu Rogério com uma luz na cabeça. E nosso assado? Saindo um assado, não é de tira, mas é um assado. Tem. Legumes. O que, que tem ali? Abacaxi, abacaxi, carne, pimentão, batata, cebola e tomate. Isso. Uhum. E aqui é o nosso acampamento. Ali a gente está assistindo um filmezinho. Tomando um vinho. Tomando um vinhozinho. E estamos sozinhos aqui. No Camping Bala. Camping Bala. Do seu Marcelo. Do seu Marcelo. É. Na beira do rio Camaquã. Bem legal. Peixinho praticamente dormindo aqui. Cuida, bota de mim. Ó, ali. Que diabo é isso? Hein? Aqui tem mais um. Ali. Ali. Que coisa, tá cheio. Ali, ó. Estão descansando. Hã? Eles estão fugindo dos predadores, isso sim. Que coisa louca. Começou o dia no camping. Uma baita cerração. Que não deixa de ser bonito também, né? E?
passou por aqui. O que vocês acham que é isso aqui? Eu desconfio que é uma capivara. E olha, a Serra Santa indo embora. Ainda tem um pouco aí no rio. E olha quem é que está dando as caras. O sol. Puxa, que legal isso aí. Então aqui foi o local do nosso acampamento, na pousada e camping Bala, próximo ao rio Camacuã. Muito bom lugar. O acesso fica na BR-471, passando o rio Camacuã, para quem vai em direção à Encruzilhada do Sul. Muito bonito. Quem sabe a gente vem uma próxima vez aqui para pescar. Pode ir! Acampamento Bala. Até uma próxima.